Existe uma técnica de respiração que fará com que você não se canse, não importa quanto se mexa. Respiração? Isso mesmo. Se conseguir dominar essa técnica, será capaz de dançar para sempre também, filho. Nem o frio irá incomodá-lo. Tanjiro, quero que essa dança Kagura e esses brincos sejam passados para você como herança. Lembre-se disso. Existe uma técnica de respiração que fará com que você não... Apaixonado por você.
Não tente bater de frente, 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 frente. Não tente bater de frente, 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 frente. Não tente bater de frente, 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 frente. Não tente bater de frente, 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 frente. Não tente bater de frente. We'll be right back.